o macaco! Olha o macaco! Olha o macaco! Que canal idiota, velho. Mano, eu comecei a gravação aqui contigo falando isso. Que canal idiota. Fala, galera. Ô, mano, bem na minha vez como é o modo, eu... Ao invés de começar o vídeo. Caralho. Ô, galera. A minha vez de começar o vídeo. Queria Nossa. desanimar vocês não, mano. Mas a gente tenta aqui fazer os vídeos e tal. Daí a gente vai pensar no título pro vídeo, a gente sempre esquece o que alguma pessoa falou, velho. Fala Mano, assim, Nossa. alguém falou Caraca. muito bom, mano. E ninguém lembra o que. Mas ninguém lembra. De tão bom que foi. Foi É tão melhor bom. esquecer mesmo. Foi muito bom que Ai, esqueci. ai. Nossa. Maior nubada dos games sendo gravado aqui. Não, mas se liga, se liga. Caralho. Se liga. Ó. Tomei o É a maior suco. nubada. Toma. Caraca, tem como tomar sopa no Caralho. poste? É, eu peguei a habilidade. Ele pegou essa habilidade. Caraca. Pô, mas aí, ó, daí um bagulho que eu não tô gostando dessa parte. Porra, é uns bichos que tem muita endurance, velho. Por quê? É muito. É todos os bichos, não é tipo um ou dois. Todos. Mas já parou pra pensar que é uma área nova e ele ainda tá meio underlevel ali no bagulho? Então, eu não sei se é porque talvez é o tema da fase também. Pode ser. Só que eu acho meio chato, porque, porra. Talvez seja build também. É, pode ser que a build dele seja horrível, ele não sabe É. jogar o jogo. Aí junta uma coisa com a outra. Eu só acho que eu tô fraco mesmo. Só isso. Não tem desculpa Ah, não pra sei. nada. É, sei lá. Eu acho que eu discordo. Um defeito muito grande nesse Exceto jogo, quando velho. Estamos a 0 bichos. Discordo. A gente ia colocar o contador, né, velho? Estamos Mano, a 0 bichos. É, o Monarca é foda. Mas o que eu ia falar é que a gente. Um defeito muito grande desse jogo é que, mano, os bagulho é muito fácil de se perder, porque é tudo muito igual. Os aspectos do mapa, tá ligado? É tudo a mesma porra. Tu nunca se perdeu? Ele vai errar de novo. Não esquece. É que uma vez eu sonhei que eu me perdia bastante. Ah, entendi. Ah, você sonhou isso aí Isso esse é tempo? complicado. Pô, Ô, mano, Nossa. e no seu sonho, como que você matou aquele tigre lá no seu sonho? acho que nem no sonho dele ele Mano, matou. foi Nem de. nos seus sonhos. Nem nos seus sonhos. Isso daí é demais, né? Já que foi, tipo, numa terceira tentativa, assim, tá ligado? Sem mesmo. No seu Ah, sonho, mano. você tentou 3 vezes. Ai, o que ele fez comigo? Comando de graça. Ai, me larga. Cara, esse Caralho, o bicho te cutucou, velho. Na minha vez eu vi o espeto. Macaco no espeto, velho. Será que tem na China? Olha essa Mano. piada aí. Sopa de macaco. Sopa de Nossa. macaco. Bora pôr na thumb? Ai, velho. Não, mano. Que horror. Nossa, Mano, é isso aí. comida típica, você sabe, né? Imagina se não tivesse nós dois aqui, Tris. O que ia ser esse canal? Você é louco. Desastre A total. bizarrice que ia aparecer nas thumb. Ia ser Desastre Games, eu acho. Desastre Natural Games. Esqueci de curar. Mano, falando nisso, esses espíritos menores que você tá pegando, você nem usa eles, né? Não, porque o cabeçudo é o melhor. Ele dá stagger, dá dano pra caralho. Mas não é possível. Será que, tipo, se você upar um deles, eles não têm um. Eles não são promissores? Eu acho que pra uma build Tem scale específica. Não sei de scale, mas tipo, no nível que eu já tô com o cabeçudo, tá ligado? Sim. Tá mega upado. Essa é a única coisa que você não pode rebuildar, né? Acho que sim. Mas você devia também testar aquele cachorro lá, o lobo terrestre. Ele parece ser irado. Depois a gente Já vai dar uma tem, olhada. Não dá pra trocar agora. Quer dizer, acho que dá na real. Deixa eu ver. Ele fingindo que não conhece o jogo. Ó, tem esse lobo aqui que foi um dos primeiros que eu peguei.
Tem o do Lanceiro que a gente pegou agora. É tudo meio tosco também as skills, né? É, o do lanceiro ele tem. Ó o Ele dá um Morgus. dashzão. Ó, o Morgus é legal. Só que, tipo, parece que cura os bichos em vez de dar dano. Tem o do Twitch, A ult do Twitch é da hora, hein? o Perereco. Não, Não, esse aqui é o pera Lobo Terrestre. Eu pensei que eu tinha pego do Perereco Perereco de parece raio. difícil de acertar. O lobo terrestre gosta de pular no O abismo, ó. lobo... Não, então, o lobo terrestre parece difícil de acertar. Esse aqui é o das Croba. Aí é meio fraco. Cabeçudo é super Cabeçudo forte. é pica. Deixa eu ver os itens de missão aqui, ó. Que porra é essa aqui? Homem se retrai com um cheiro, mas sorri com a beleza. Isso é natural. Assim que estiver dentro da cabeça de Buda, esse tesouro terá um segredo ainda não revelado. Oh, a cabeça do Buda, véi. Sim. A cabeça do Buda? Mano. Eu sei que você tentou emplacar aí, É, essa aí não colou, não. Essa aí não mas colou. não deu certo, viu? Felizmente. Essa aí os viewers não gostaram. Depois a gente pesquisando sobre Black Myth Wukong vai ver assim. Você sabia que a build do poste do macaco é a build mais fraca de todas? É a pior Qual é, build de mano? Mas é todas. a Mairada. É, eu Depois achei eu, mais irado depois, também. depois eu troco, mano. É, pô, é muito Não, foda não, esse aqui. eu tô gostando, cara. O A cara só gosta próxima de vai ver ser botão uma grande, né? ofensiva. Que eu, tipo, estico, literalmente estico Tem um meu. portão pra ali, ó. Ali pra trás. Sim, sim. É que no seu sonho você já sabe, né? É, eu tô. É Você o sonhou com TL. essa área É aí? o TLG. O TLG. É. É essa direto da Nox House, né? Eu Pô, gosto de essa aí. falar a BRVD. Ah, tá bom. Que é Caralho. SFD. Pô, eu tô igual a ele, mano. Assim, Curvadão assim, com a barriga de fora, coçando só. o bucho. Cê é louco. Jantei bem. Assim que é bom. Tem uma portona ali. Pô, esse mapa é muito grande, velho. Ah, mano, tô com o chat aberto aqui ali na minha vez com minha almôndega de novo, cê é louco. O cara fica indo em looping. Mano, eu sou muito fácil de dar risada, que isso. Risonho. Menina risonha, que risonha. Pô, o Nox. O Nox é bom contra os Sabanites, velho. Ô, mas se ele não matar um Mimic de uma planta também, pode fechar o jogo, né? Ai, que isso? Tô tomando poison. O bicho criou um bagulho de poison ali. Eu acho que você mexeu numa selga, sei lá. É um. É um mandrágora, né? É, parece Ah, uma mandrágorazinha. Vamos Mandrágora é não venenosa? citar. Vamos tentar não citar nenhuma obra de pessoas transfóbicas aqui. Hã? Ah, tá. Para É, Harry Potter, né? Harry Potter. Mas mandrágora eu não vi de Harry Potter. É. Bom, isso eu não perguntei. O transfóbico aqui é você. Não, isso eu não perguntei, né? De se veio ou não de Harry Potter. Eu te encrenquei agora. Tu nem sabe o gênero da mandrágora. Ah, Eu mano, adoro esse silêncio, mano. Super constrangedor. que isso, né, mano? Mano, falei O, errado, hein? o Trister faz render, hein, mano. O Trister é conteúdo puro, cê é louco. Obrigado, cara. Então era que você esteja rindo comigo, não de mim. Começou a bater a neuros.
Porra, mano, que isso? Por que você tá lutando contra a emissora Vanguarda? Caraca, Tá lá não, Vanguarda. cara. Mas por que Vanguarda você não fez essa TV aí. piada antes? Tinha o Tigre Ah, Vanguarda. mano. Ah, Mas tudo é mano. Vanguarda agora também, né? É. A bundinha Pô, dele. olha a bundinha dele. Pô, mano. Que ele E tem esse. nádegas. Ó, e esse Kuduro aí, velho. Ele tem nádegas como se ele tivesse algo no meio ali, né, mano? Sim. Mano, esse daí quando caga deve sair, mano. Secão. Só as pedras. Tijolão. Só os tijolos. Caralho! Né, Ah, ele finge que vai. mas esse bicho aí parece ser o do tipo que dá muito dano, mas é muito previsível. Tanque. Sim. Ah, mano. Você tomou anulado! Caralho. Mano, sai de perto dele. Que Pelo amor de doideira! Deus. Obrigado pela dica. Dica, não tome esse dano aí, ó. É. Ó, mas esse Bruno é ingrato também, né? O Ah, Trícer ali ajudando, falando, ó, não toma esse aí, bagulho. Fala, ah, é. obrigado. Toma. Nossa, oh, mas pior que da vez que eu vou jogar, eu nem sei como é que eu vou reagir, cara. Porque teve uma vez que eu tava jogando um jogo e, tipo assim, eu tinha que, sei lá, apertar Shift ou pular, não sei. Daí o cara falou, aperta Shift! Nossa, mano, eu fiquei muito puto, velho. Tipo, Fechou o jogo na hora, saiu da call. não, eu fiquei, cara, tu é retardado, mano. Eu sei que eu tenho que apertar Shift, cara. Então por que você não apertou? Esquema, Fala aí. esquema! Não, foi, mano, é que me deu um déficit de atenção muito bravo quando o cara falou, velho. Mano, eu vou comentar a luta do Nox igual mãe fala quando você Hum, tá dirigindo, velho. Minha mãe, hum. ela fala como se eu não tivesse vendo na rua, velho. Ela fala como se ela não fosse a barbeira do bagulho. Mano, ela fala como se eu fosse cego, mano. Se ela tivesse que me guiar, assim, o que tá acontecendo, tá ligado? Uhum. Mano, Como é ela. que ela faz? Ela, Cara, tipo, um carro, 15 quilômetros lá na frente, lá na rodovia. Eu falo, ó, o carro lá, hein? Ah, não, mãe, tô vendo o carro. Não, de boa. Mas você não tá muito rápido, você não vai. Não, pai, tá de boa. ô mãe, eu tenho 40 anos. Ó, tem um motoqueiro vindo aqui, ó. Você tá vendo ele? Tô vendo o motoqueiro, eu não vou mudar. Ó, mano, mas sabe o que me dá raiva também? Quando o povo, quando você fala uma coisa dessa dos seus pais, tal, dos seus irmãos, daí o cara fala assim, aproveita. O cara fala. Aproveita. Ah, mano, Aproveita que você ainda tem, mano. cara, falando de coração assim, mano, abraça eles, velho. Abraça eles. Dá um beijo, fala que ama, tá ligado, velho? É. Você não sabe quando que é a última vez, mano. Falando em abraço, um abraço, mãe do Trícer aí. Ah, falou, não quer me abraçar, né? Não, mãe. Imagina. Ah, mano, esse raio não precisava, sabe? Não, fala pra ela aí que eu mandei um abraço. Hein. Se você não quer dar um abraço Ai. Ó, o nela, eu Davi mandei um mandou abraço. um abraço pra você. Ah, ela falou pra você não vir disfarçar, não. Ah, Você também tem culpa no cartório. ô louco, ô louco. Que isso. É isso. Não tem jeito. Fala pra ela que qualquer dia eu vou ser raboy aí, viu? O que é ser Ramboy, mano? Ô louco, não sabe o que é ser. Não. Caralho, Ô, ele louco. tá peneirando brita. Peneira. Peneira só. Peneira Brito, só. Peneira, Sabrita, só. Ô, negócio difícil de peneirar, ué. Negócio difícil de peneirar, só. Tem como peneirar isso aqui, não, sou. Caraca, mano. Aí tem a sequência, né? Que é Mano. É servente desafiou o patrão. muito bom. Patrão. O cara, mano, rodando o carrinho, jogando na puta que pariu. Esse Cara, vídeo é o cara tratando o carrinho como se fosse uma arma de Bloodborne. Mano, esse vídeo do peneirando Brito.
Tem a parte que ele tira um pouquinho de brita. Rebola essa porra. Ele fala, ó, tirar um cadinho que tá muito pesado. Mano, muito bom. Ah, velho. mano. Os melhores vídeos do mundo saíram Mano, de Minas Gerais, cara. Então. Tá, não tem como. Os caras é gênio, Não, velho. tem Os cara... aquele vídeo também que o cara tá tipo com uma furadeira e ele começa tipo fazer dança de robô com o som da furadeira. Isso é bom. Rã, rã, rã. Esse é bom, esse é bom. Nossa. Desmoralizador. Parece que todo caminho que você vai, o seu Ah, maior inimigo é você. deu 15 minutos. Como assim deu 15 minutos? Mano, É isso. vai ter que aumentar pra 30 porque não tá rendendo aqui a gameplay, galera. Caraca, mano, peraí. Deu... Ah, não, mas eu não Dá foi like só aí, nesse boss, galera. né? Dá like Eu aí, não galera. fiquei só nesse boss não, né? Facepalm. Se vocês sonham que um dia ele vai ganhar desse boss, mano. Eu não Desiste. fiquei com esse boss, não, né? Deixa o like.